segunda-feira, né? Já passou o sábado, já passou o domingo e hoje é segunda. Segunda, que dia? Que dia é hoje? Olha, sábado foi dia 15, domingo foi dia 16. Que número vem depois do 16? O 16 é o número 1 e o número 6. Que dia vem depois do 16? 17, muito bem, dia 17. Segunda-feira, dia 17. Vamos bater palmas e contar até o dia 17? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Muito bem, e como tá o tempo aí na casa de vocês? Aqui na escola tá sol, mas eu fiquei sabendo que tem um pessoal que às vezes assiste à noite, né? Então se tiver de noite não vai tá sol, né? Vai ter uma lua aí fora, não é verdade? Então depende do horário que você estiver assistindo esse vídeo, tá bom? Aqui pra mim tá sol, tá? Amigo sol, sol meu amigo sol, vem brilha pra mim, amigo sol. Sol, meu amigo sol, vem brilha pra mim. Todas as crianças querem ver você, meu amigo sol, como é bom te ver, amigo sol. Sol, meu amigo sol, vem brilha pra mim. Muito bem, pessoal. E antes de fazermos a nossa chamadinha, vamos cantar a música do alfabeto, pra gente relembrar o alfabeto? Vamos lá? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu cantei o ABC, agora só falta você. Muito bem, pessoal. Vamos para a nossa chamadinha? Vamos lá? Como essa semana, amanhã, não sei se vocês sabem, mas amanhã vai ter uma live super top, super divertida, cheia de música, de brincadeiras, de trava-línguas, que nós vamos nos divertir muito e vai ter muito, ó, instrumento musical, muita música, então a gente vai fazer a chamadinha com o violão hoje, tá bom? Então vou fazer a chamadinha da minha turma do maternal amanhã. Deixa eu viver, combinar? Vamos lá? Vamos lá. Eu tirei o J da minha viola, da minha viola. Agora para outro amiguinho? Vamos lá? Eu tirei o L da minha viola, da minha viola eu tirei o L. Levi é legal, Levi é legal. Eu tirei o P da minha viola, da minha viola eu tirei o P. Várias atividades com as formas, né? Mas não pode nunca esquecer quais elas são. Então vamos lá, vou pegar um aqui para ver se vocês lembram o nome delas. Que forma geométrica é essa? Retângulo. Muito bem, esse é o retângulo. E vamos pegar também uma cor. A turminha do maternal já está craque das cores. Que cor é essa aqui? Preto, muito bem. Preto. E vamos.
para a gente poder finalizar? Vamos lá? Borboletinha, tá na